até Mitino, partiu levando uma grande tripulação. A velha Roma era o seu final destino, onde seriam encerrados na prisão. Mas entre tantos prisioneiros existia alguém marcado pelo sofrimento e dor. Não era Jonas a fugir de Deus agora, mas era Paulo, prisioneiro do Senhor. Senhor Jesus, aleluia, glórias. Por longos meses de viagem perigosa, 40 dias de espessa escuridão, por várias vezes lhe fugiu toda a esperança, estarrecidos pela fúria do tufão. Somente aquele missionário confortava, porque Jesus lhe apareceu dizendo assim: Paulo, não temas, que aqui estou convosco, também em Roma testificarás de mim. Sem temer, nem a serpente venenosa lá de Malta pôde fazer o grande herói retroceder. É guerra santa contra os deuses da mentira. Tufões e mares não lhe inspiram mais temor. Vai sitiar as fortalezas do pecado com a espada invencível do Senhor.